forma de barril. O Beto! Tá risando, cara? O Beto ainda não tem quatro. Eu bêbado? Tá louco, eu bêbado? É, só tá você, Cazu. Só eu que tô bêbado. Você tá bebendo? Já? Eu não. Isso aí é que nós tá bebendo desde ontem. Pode parar aqui de manhã. Seu marido tá bebendo aqui, meu.